Elias desafiou aos profetas de Baal: subamos ao Monte Carmelo para travar ali a batalha final. Israel já sucumbia e a fome se espalhava, porque Israel cocheava entre Deus que é vivo e Baal que é nada. E Baal, inventado por homens, não ouve, não fala e não vai responder. Elias zombava deles, dizendo: quem sabe dormiu. Gritem, mas gritem bem alto, quem sabe se ele partiu. Agora chegou minha vez, vou orar, vou clamar pelo Deus de Israel. Se eu sou homem de Deus, o altar vai queimar com o fogo dos céus. Elias orou, Deus lhe respondeu. A água e as pedras do altar, o fogo derreteu. Elias orou e o fogo desceu, incendiando o altar, porque Deus é Deus. Elias orou, Deus lhe respondeu. A água e as pedras do altar, o fogo derreteu. Elias orou e o fogo desceu, incendiando o altar, porque Deus é Deus. Elias zombava deles, dizendo: quem sabe dormiu. Gritem, mas gritem bem alto, quem sabe se ele partiu. Agora chegou minha vez, vou orar, vou clamar pelo Deus de Israel. Se eu sou homem de Deus, o altar vai queimar com o fogo dos céus. Elias orou, Deus lhe respondeu. A água e as pedras do altar, o fogo derreteu. Elias orou e o fogo desceu, incendiando o altar, porque Deus é Deus. Elias orou, Deus lhe respondeu. A água e as pedras do altar, o fogo derreteu. Elias orou e o fogo desceu, incendiando o altar, porque Deus é Deus. Incendiando o altar, porque Deus é Deus. No monte o povo gritava: só o Senhor é Deus. Um dia no Monte Carmelo, um fato sem igual se deu entre o profeta Elias e os profetas de Baal. Vieram 450 contra Elias, mas o verdadeiro Deus Elias conhecia. O holocausto ele fez com lenha para se queimar, pois era necessário ao verdadeiro Deus clamar. E o Deus que respondesse com fogo aos rogos seus, este Deus seria o verdadeiro Deus. Fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto. Em nome de Jesus, tem que ter fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto. Em nome de Jesus. Os profetas de Baal então gritaram em agonia:
clamar o dia inteiro, mas Baal não respondia. Elias então lhes disse: quem sabe ele não foi dormir, talvez esteja viajando, por isso ele não pode ouvir. Elias ergueu suas mãos e começou a orar, pedindo uma resposta em nome de Jesus. Naquele mesmo instante, o milagre aconteceu. Elias pediu fogo e o fogo do céu desceu. Fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto. Em nome de Jesus tem que ter fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto. Em nome de Jesus, fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto. Em nome de Jesus tem que ter fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto. Em nome de Jesus. Quem chama o seu povo para essa causa santa. O Espírito Santo já se move em nós, já se move em nós, ungidos do Senhor. É o pastor juntando ovelhas para esse avivamento, sinal dos tempos, novo Pentecoste, o fogo santo do Consolador. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é a oração e o poder de Deus. Ele vai na frente com a sua glória. Ele é a vitória e eu sou vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus. Fogo foi caindo com o poder do alto, acendendo o altar com fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar.
o tempo da dor, as frustrações, a solidão. Angústia de estar vivendo sem saber quando vai mudar. Eu nunca tive, mas reconheço que tu estás aqui. Eu vou me levantar, já vejo acontecer quando eu te tocar. Eu sei que posso te alcançar. Decidi, não vou desistir. Vou lutar contra a multidão, lançar-me aos teus pés e te tocar. O tempo da dor, as frustrações, a solidão. Angústia de estar vivendo sem saber quando vai mudar. Eu nunca tive, mas reconheço que tu estás aqui. Eu vou me levantar, já vejo acontecer quando eu te tocar. Eu sei que posso te alcançar. Decidi, não vou desistir. Vou lutar contra a multidão, lançar-me aos teus pés e te tocar. A virtude em ti pra sarar o meu mal, transformado serei se ao menos te tocar. Decidi, não vou desistir. Vou lutar contra a multidão, lançar-me aos teus pés e te tocar. Decidi, não vou desistir. Vou lutar contra a multidão, lançar-me aos teus pés e te tocar, e te tocar. Vim aqui pra decidir, a minha vida tem que mudar.
A inteligência me faz refletir que eu nasci pra conquistar. Eu vou ouvir a voz de Deus, fazer a minha parte, provar a minha fé. Mas uma coisa eu não vou aceitar, que a minha vida continue assim. A revolta no meu peito se acendeu, suas promessas de vitória não envelhecerão. Meu Deus, eu não saio daqui sem alcançar a resposta do que eu vim buscar. Não importa como vai acontecer, se o céu vai baixar ou o sol parar, mas uma coisa eu tenho certeza, minha vitória eu vou alcançar. Deus proverá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste lugar. O impossível vai acontecer. Deus proverá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste lugar. O impossível vai acontecer. Vim aqui pra decidir, a minha vida tem que mudar. A inteligência me faz refletir que eu nasci pra conquistar. Eu vou ouvir a voz de Deus, fazer a minha parte, provar a minha fé. Mas uma coisa eu não vou aceitar, que a minha vida continue assim. A revolta no meu peito se acendeu, suas promessas de vitória não envelhecerão. Meu Deus, eu não saio daqui sem alcançar a resposta do que eu vim buscar. Não importa como vai acontecer, se o céu vai baixar ou o sol parar, mas uma coisa eu tenho certeza, minha vitória eu vou alcançar. Deus proverá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste lugar. O impossível vai acontecer. Deus proverá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste lugar. O impossível vai acontecer. Deus proverá. Que não passe de nós o teu Espírito, tudo que foi dito a nós venha se cumprir. Que não seja preciso que se levante outra geração, que vá avante, venha sobre nós e realize o teu querer. Que não passe de nós o teu Espírito, tudo que foi dito a nós venha se cumprir. Que não seja preciso que se levante outra geração, que vá avante, venha sobre nós e realize o teu querer. Geração de vencedores queremos ser, sacrifício santo pra te oferecer, um perfeito louvor em nossas vidas, fluir o teu poder. Geração de vencedores queremos ser, sacrifício santo pra te oferecer,
um perfeito louvor em nossas vidas, fluir o teu poder, fluir o teu poder, que não passe de nós o teu Espírito. Tudo que foi dito a nós venha se cumprir, que não seja preciso que se levante outra geração, que vá avante, venha sobre nós e realize o teu querer, que não passe de nós o teu Espírito. Tudo que foi dito a nós venha se cumprir, que não seja preciso que se levante outra geração, que vá avante, venha sobre nós e realize o teu querer. Geração de vencedores queremos ser, sacrifício santo pra te oferecer, um perfeito louvor em nossas vidas, fluir o teu poder. Geração de vencedores queremos ser, sacrifício santo pra te oferecer, um perfeito louvor em nossas vidas, fluir o teu poder. Geração de vencedores queremos ser, sacrifício santo pra te oferecer, um perfeito louvor em nossas vidas, fluir o teu poder, fluir o teu poder. Senhor, tivemos um sonho de compor uma canção que voe pelo ar e que venha a pousar como uma língua de fogo em quem veio te buscar. Queremos ser a terra que o Senhor semeia ao trigo, a fonte de água viva, de onde nascem os rios, nos reveste neste canto, como fazem aos lírios do campo. Ó fogo que vem do céu, vem arde dentro de mim, como a sarça no deserto, vai queimando sem ter fim. Eis que tudo se faz novo e voltamos ao início, cordeiros consagrados para ser teu sacrifício. Como um filho pede o pão, nossa humilde oração, derrama, Senhor, nesse canto a unção do Espírito Santo. Derrama, Senhor, nesse canto a unção do Espírito Santo. Ó fogo que vem do céu, vem arde dentro de mim, como a sarça no deserto, vai queimando sem ter fim. Eis que tudo se faz novo e voltamos ao início, Cordeiro
consagrados para ser teu sacrifício. Como um filho pede o pão, nossa humilde oração. Derrama, Senhor, nesse canto a unção do Espírito Santo. Como um filho pede o pão, nossa humilde oração. Derrama, Senhor, nesse canto a unção do Espírito Santo. Derrama, Senhor, nesse canto a unção do Espírito Santo. Esse Deus desconhecido, de quem tanto ouço falar, Ele derrubou muralhas, esse Deus abriu o mar. Mas do que me adianta com meus lábios te adorar, se a minha vida, ó Deus, não te glorificar? Sei que o tempo não mudou a força do seu poder. Deus, eu sei que tu és grande e eu vim te conhecer. Me faz te conhecer, transforma minha vida, faz os meus olhos verem o que não viram ainda. Não quero informações, se materializa em mim, ó Deus. Quem não conhece a Deus recua na batalha, mas quem conhece vai em frente, pois Ele não falha. Quem conhece ao Senhor, na vida será sempre um vencedor.